com a vaga, Daniel goleiro, Augusto 3, 4 Renan, os zagueiros de área, Maílton pela direita 2, Bruno Garcia 6, pela esquerda os laterais, Cadina, Alisson e Johnny, os meio campistas, Cauê e Iacogão, todo poderoso Mengão, atual campeão da Copa São Paulo de Futebol Júnior, precisa vencer, João Lopes é o goleiro, Denner e Lincoln os zagueiros de área, Thiago Enes pela direita, Arthur Bonaldo pela canhota os laterais, sem diante do Internacional em Porto Alegre. Apita a Regildênia, a bola rola, você vem com a gente, fã de esportes. Você é torcedor do Mengão, todo poderoso Mengão, empurrando o seu time para a direita da sua tela. Você é torcedor do Verdão, do Palmeiras. Empurre o seu time para a esquerda da sua tela nessa partida que define mais um classificado à próxima fase da segunda fase do Brasileirão Sub-20. Você quer participar, quer interagir, quer se conectar com a gente? Aí na sua tela, nossa hashtag BR20 na ESPN. Para dar as boas-vindas, volta de férias ao Ale Oliveira, opa, que acompanha Palmeiras e Flamengo. Olá, Ale, tudo bem? Tudo bem, Cledinho. Um grande abraço a você, um abraço ao Felipe Camargo e ao nosso fã de esportes. Olha, a campanha das duas equipes não é boa, né? Mas os times são muito fortes, né? O Flamengo vem com uma base praticamente igual àquela que foi campeã da Copa São Paulo agora, em janeiro de 2016. São 6 jogadores que saem jogando hoje, que foram titulares naquela final no Pacaembu contra o Corinthians. 8 jogadores que faziam parte desse elenco são titulares hoje. Tenta chegar a equipe do Flamengo na jogada com o Matheus Sávio. É muito habilidoso esse garoto. Coloca a bola para boca do gol. O Daniel está tranquilo aí para pegar. Então você tem uma base campeã da Copinha nesse ano. Então já é uma base muito forte sob o comando do Popoca. Opa, chapéuzinho. E o Palmeiras tem uma geração muito interessante de bons jogadores. Inclusive a mesma geração do Gabriel Jesus, né? São os jogadores nascidos ali em 96. Como, por exemplo, o Cauê. Jogador que despertou interesse de outras equipes, inclusive fora do país, camisa 7 do Palmeiras, que é bom jogador, né? Hoje não tem o Vitinho, como disse Felipe Camargo, que é um dos destaques dessa categoria, mas tem um time bem competitivo, portanto, até pelo caráter decisivo, né? A expectativa é de um grande jogo. Internacional e Ponte Preta, no mesmo horário, também em Porto Alegre, o Inter entrando em campo já classificado neste grupo D, o Internacional jogando e a equipe da Ponte Preta também jogando com as possibilidades de avançar. A gente vai ficar de olho simultaneamente nessas partidas, assim como jogam pelo grupo A, Vitória e Corinthians, Atlético Paranaense e Botafogo. É o grupo que está mais embolado, o que chegou mais embolado nessa última rodada. O Botafogo chegou com 7 pontos, Figueirense com 6, Corinthians com 4, Atlético Paranaense com 2, os times que chegam aí na segunda posição, com Figueirense e Corinthians brigando por uma das vagas, e o Botafogo também jogando para garantir uma vaga. A gente vai passando para você, paulatinamente, os grupos nesta última rodada na fase de grupos. Vem Palmeiras a partir de bola parada, vem bola para a área do João Lopes. Cauê para a perna canhota. Autorizado, partiu o levantamento. Tranquilidade do Denner. Aos gritos do goleiro João Lopes, do sai, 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 sai. Johnny chega para fazer a proteção. Cauê atrás para a perna canhota. Faz a ultrapassagem. Bruno Garcia chega no fundo nas costas do Thiago Enes. Cabe o cruzamento. Bola para a boca do gol. Mete a cabeça na bola, tira Lincoln. Vem ajudar aqui atrás o Gabriel Ramos. A segunda bola de novo para o Palmeiras. Sempre com o Cauê. Próximo dele o Alisson. Alisson, 3 marcadores no bote por baixo. Denner. Alivia a bola, volta outra vez para o Palmeiras, consegue arrepiar, tira aqui de trás o Cafu. E vai ligar no contragolpe, Matheus Sávio com o Cafu. Chega no fundo o Gabriel Ramos, devolveu para a boca do gol, Lucas Silva, boa saída do Daniel. Palmeiras pressiona, se escancarou um pouquinho ali para o contragolpe. Grupo B, que tem Fluminense, Grêmio, Santos, Goiás e Atlético Mineiro. O Fluminense já entrou na rodada classificada, o Grêmio e Santos na última rodada ainda pela segunda vaga. Atlético Mineiro jogando com a equipe do Goiás e a equipe do Santos jogando com o Grêmio. São jogos do Grupo B simultâneos neste mesmo horário. Grupo C, que tem o São Paulo, que entrou já classificado nesta, ou entra classificado na última rodada, tem o Curitiba, São Paulo com 9 pontos, Curitiba 7, Bahia 4, Vasco 3, o Cruzeiro sem nenhum ponto conquistado. Os jogos deste Grupo C serão disputados amanhã, às 3 da tarde, São Paulo e Vasco, Cruzeiro e Bahia. Olha o Palmeiras, chega bem no fundo, na bola cruzada do Maílton, conseguiu travar, ajudando, tirando aqui de trás, Matheus Sávio, tenta ligar no contragolpe, acelera o Lucas Silva, vai lá na canhota, por dentro Gabriel Ramos. E o grupo D, que é este grupo de Palmeiras e Flamengo, o Internacional já classificado, jogando neste momento com a Ponte Preta em Porto Alegre.
Palmeiras entrou na rodada com a segunda colocação com 4 pontos. O Sport entra na terceira colocação, mas já não joga mais. São 5 equipes em cada chave. O Sport entra de bye nessa última rodada, já entra eliminado. Flamengo e Ponte Preta, 2 pontos. Portanto, 3 equipes, Palmeiras, Flamengo, Ponte, pela segunda vaga neste grupo D. E se classificam 2 times por grupo, né? Você falou aí 4 grupos, né? Cada grupo com 5 clubes. E os 2 primeiros se classificam para uma próxima fase, que tem uma segunda fase de grupos. E aí são 2 grupos com 4 times, campeão de cada grupo, se classifica para a final. O Fluminense é o atual campeão. Aliás, o Fluminense foi campeão na última edição, revelando vários jogadores importantes. Revelou, por exemplo, o Danielzinho, revelou o Léo Pelé, revelou o Douglas. São jogadores que fizeram parte da campanha vitoriosa do Fluminense na conquista do título da Copa do Campeonato Brasileiro Sub-20. Vem Flamengo na cobrança de falta, diretamente pro gol, nas mãos do goleiro Daniel. Sai pega firme, tinha subido o Lincoln. Sai jogando na quarta zaga com o Renan. Tapa na bola com o Bruno Garcia. O espelho do Gabriel Ramos vem acompanhar, acompanha também o Lucas Silva. Sai os dois volantes, sai os dois volantes. E aí sob os gritos do Popoca para fechar essa marcação, subir a marcação. Aí o Cadina toca pelo lado do campo. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Participe conosco. Você ligado conosco, nos acompanha nesse dia de definição aí de mais classificados à próxima fase do Campeonato Brasileiro Sub-20, à exceção do Grupo C, que tem os seus jogos definidos amanhã. Pois não, Felipe? E o Palmeiras chega nessa última rodada com uma situação bem oposta à do ano passado, né? O Palmeiras no ano passado avançou para a segunda fase do Campeonato Brasileiro invicto, né? Com 3 vitórias e 1 empate. Depois caiu na segunda fase num grupo em que o próprio Flamengo estava, mas acabou terminando na terceira posição. É, o Flamengo e Palmeiras na última edição do Campeonato Brasileiro Sub-20 se enfrentaram nessa segunda fase de grupos e deu o Flamengo nas 2 oportunidades, né? O Flamengo venceu por 3-1 e por 2-0. Tentativa no meio, a equipe do Palmeiras, brigando pela bola. E o Lincoln toca de lado do campo. Arthur Bonaldo empurra no campo de ataque. Gabriel Ramos está aqui próximo, um pouco mais aberto pela canhota. Estava ali o Cafu, que é uma das referências desse ataque do Flamengo. Sempre com o Matheus Sávio, ágil, baixinho, habilidoso, meio-campista do Flamengo, em quem vai ter muita atenção. Ali o Johnny, o Cadina, jogadores que acompanham no meio. A Regildênia pegou ali a falta. Subiu a marcação para matar a jogada na lateral do campo para a equipe do Palmeiras lá na direita. Está aí o Cafu na tela para você. Pediu, está na tela. Aí o Hugo, como chega ali, chegou espremendo o Iacovelli. Iacovelli saiu da área, o Hugo chegou espremendo ali. Bruno Garcia. Aí vem a equipe do Palmeiras. Faz 1-2 com o Laerte. Bola forte demais, acabou saindo, sai em lateral. Lateral para o Palmeiras aqui na esquerda. Brasileirão Sub-20 definindo os classificados à próxima fase nesta temporada 2016. Aí o Renan dá um tapa na bola, coloca para a entrada da área. Iacovelli tenta fazer o pivô, girou, batendo pro gol no travessão. Dominou com que tranquilidade na frente do Denner, hein? Cauê, o perigo não passou não. A Regidênia pegou uma proteção faltosa ali do Cauê. Jogada bonita do Iacovelli, protegendo bem na fora. Mata no peito, gira, pega de voleio. A bola cobre o goleiro João Lopes, explode no travessão, chacoalhando para ela a primeira vez o ninho do urubu na chegada do Palmeiras. Palmeiras certamente não vai dormir com a vantagem, da possível vantagem que tem, de repente com o empate conseguir a classificação. Marca de forma pressionada o seu adversário, ó, vai forçando o erro na saída de bola do Flamengo e procura, de acordo com as suas características, agredir. Essa foi a melhor oportunidade com o seu camisa 9, mas o Flamengo também tem bons jogadores e também parte para cima, por isso a gente tem um jogo aberto. É, bom, o Flamengo precisa vencer, além de torcer para a Ponte não vencer o Internacional, que estão jogando neste momento em Porto Alegre. Aí o Denner, bola longa lá na canhota, tentativa na subida do lateral, Arthur Bonaldo. Busca o Lucas Silva, vem com ele o Maílton, volta, faz a proteção, vira o corpo, manda essa bola para fora. Ela sai em lateral para a equipe do Flamengo. Palmeiras com histórico legal em São José dos Campos. Palmeiras começou mal e talvez tenha iniciado, né, a sua reação, a busca, a classificação à próxima fase, exatamente desde o jogo diante do Sport, nesse mesmo estádio, no Martins Pereira, em São José dos Campos.
e depois acabou saindo, jogando com a equipe da Ponte Preta, venceu e então aí se estabeleceu de vez a chance real, se abriu a possibilidade real de que a equipe do Palmeiras pudesse classificar depois dos 3-1 que fez na Ponte Preta depois de um empate com a equipe do Sport em 1-1. E aí o Iacovelli acompanha de perto pelo Lincoln. Você vira o Capita Augusto, esse daí é o Hugo. Imagem recuperada. Olha aquele mata barata lá em cima. Essa barata estava voando nessa chegada ali para cima do Iacovelli. O Hugo já mostrou que não dá brecha não. Vem o Palmeiras, Laerte. Bateu a marcação do Denner. Boa cobertura do Thiago Enes. Aqui atrás, Cafu. Tome bola longa no comando do ataque. Gabriel Ramos traz a jogada aqui pela direita. Sobe Matheus Sávio. Encosta, vem de trás, se apresenta, abre bem na linha de fundo, Gabriel Ramos. Tenta espaço para o cruzamento, Renan já sobe para a cobertura do Bruno Garcia. Aí o Cafu, está pedindo solto lá na canhota, Lucas Silva. Na passagem o Hugo, aparecendo como se fosse ponta. Domina contra a marcação do Mailton, pé direito, bola venenosa. Vai à direita do gol do Daniel. Depois pediu desculpas porque o Matheus Sávio estava pedindo e o Cafu também. Mas experimentou, quem quer fazer gol tem que chutar, né, Ale? Ah, e quem faz gol beija na night, você sabe disso, né, Cledi? Tô sabendo. É, o que acontece? Me falaram. É. Tô bem informado. O Hugo é um dos volantes dessa equipe do Flamengo, camisa 5, faz a dupla ali na volância com o 8 Trindade. E ele tem uma missão difícil, né? Ele tá substituindo o Ronaldo, o volante que foi campeão com o Flamengo da Copa São Paulo de Juniores. E não é uma tarefa simples, porque pra mim o Ronaldo foi o jogador mais regular, mais eficiente do Flamengo na conquista do tricampeonato da Copa São Paulo de Juniores. Olha a movimentação do Palmeiras por dentro, Alisson. Meu vilão. Não era isso que você queria fazer, não. Tenho certeza que não, né, Felipe? Sem dúvida. E o Ronaldo, que o Alê citou há pouco, é um dos jogadores campeões da Copa São Paulo que foram promovidos ao profissional. A base que joga hoje é do time campeão da Copinha, mas muitos jogadores aproveitados, como Felipe Vizeu, Lucas Paquetá, o Léo Duarte, o Ronaldo e o Thiago. E o Iacovelli, que é o atacante centroavante do Palmeiras, ele era jogador do Flamengo até o final do ano passado, chegou no mês de fevereiro, fez um contrato curto e pela primeira vez enfrenta o seu ex-clube. Por enquanto, placar de 0-0 para Palmeiras e Flamengo, para você ligar com a gente aqui nos canais ESPN. Você ouviu ali o técnico chamando a atenção, pega, marca, volta, ajuda, acompanha. Uma Popoca bastante ligada, João Bursi um pouco mais tranquilo, fala bastante aí o Popoca com seus atletas. Bruno Garcia, espelha bem na marcação, sobe ali o Thiago Enes, você ouviu ali no fundo do João Lopes. Boa, Thiago! Tudo bem, Bursi? Tudo tranquilo? Parece um pouco o João Kleber, né? O Bursi. Parece. Não é? Parece. Para. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Estamos mostrando o Brasileirão Sub-20. Daqui a pouquinho tem o Bate-Bola na Veia. Logo depois de Palmeiras e Flamengo, você vai continuar repercutindo aí a substituição no comando da seleção brasileira. Você já sabe, o Dunga não é mais o técnico da seleção brasileira. E você vai ter aí tudo daqui a pouquinho no Bate-Bola na Veia com o Tite, já a caminho da seleção brasileira para assumir o lugar do Dunga. Daqui a pouquinho mais para você no Bate-Bola na Veia. Bruno Garcia chega para o cruzamento, bola para a boca do gol, Lincoln consegue aliviar. Ela voltou, estava espelhando aqui na esquerda o Renan. Bola no fundo, chega o Cauê, traz para a perna canhota, faz a ultrapassagem, Mailton, chegou, experimentou direto para o gol, a bola passa à esquerda do gol do João Lopes. Chegou enchendo a cara da bola, olha como demorou um pouquinho o Lincoln para chegar, tinha espaço, fez bom uso do espaço. Canais ESPN, tudo pelo esporte. Caixa, apoiando os brasileiros em suas conquistas. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar aqui nos canais ESPN. Como é que faz para participar mesmo, Ale Aí Oliveira? Você tem que ir na hashtag, né, Cledi? Hashtag BR20 na ESPN. Você vai na hashtag BR20 na ESPN. Anotou, querido? Anotou. Obrigado. Hashtag, para quem não sabe, é? É o jogo da melhor idade. Ou o jogo da velha, né? Para aqueles que não têm tanta educação. Bruno Garcia.
É o Palmeiras, meteu uma caneta ali, a bola desviada pelo zagueiro Thiago Enes, acabou saindo. Lateral, lateral já cobrado para o Palmeiras. Sabe aquele briga? É minha! E aí a volta do Laerte para colar com o Iacovelli. Chegou, aliviou, tirou dali o Cafu. Recomeça então o Flamengo aqui atrás no seu sistema defensivo. Bola longa. Vai chegar o Renan. O Palmeiras está subindo de vez em quando. Ficam umas brechas aqui no seu sistema defensivo. Precisa tomar cuidado com o Cafu, o Matheus Sávio. São jogadores perigosos, muito bons jogadores esses atacantes do Flamengo, hein, Ale? Ah, essa base campeã da Copinha, né? Agora o Felipe Camargo disse bem, né? Você pega do time que ganhou a última edição da Copa São Paulo. Onde você vai, Regi? Ah, machucou, ó, a beisola, né? Ah, Alisson. Olha lá, esse não vai poder beijar hoje à noite, isso que a Regife tá lá vendo, tá vendo? Tá vendo se ele tá com aquele batom vermelho, sabe? Não. Então, mas você pega aí, ó, Léo Duarte. Não tô sabendo. E Felipe Vizeu são dois titulares do Flamengo hoje. Esse é o Cafu. Você pega o Ronaldo, pra mim foi o melhor jogador do time sub-20 do Flamengo na última edição da Copa São Paulo. E o Paquetá, um jogador muito criativo, né, de muito recurso técnico, são esses que não estão com o Flamengo para esse Campeonato Brasileiro Sub-20, mais o Zé Ricardo, né, que também hoje é o treinador interino ali do Flamengo profissional. É um time muito forte para o torcedor matar a saudade. A campanha do Flamengo nessa edição da Copinha, a partir da segunda fase, eliminou o Brasília. Na terceira fase, eliminou o Red Bull. Nas oitavas, eliminou o Bahia. Nas quartas, tirou do seu caminho o São Paulo. Na semifinal, derrotou o América Mineiro. E na decisão, depois de um 2-2 no tempo normal, acabou batendo o Corinthians nas penalidades, conquistando o seu terceiro título. Já foi campeão da Copa São Paulo em 90, em 2011 e agora em 2016. Palmeiras e Flamengo vão empatando aqui, pinta uma notícia que não é boa para o Palmeiras e pior para a equipe do Flamengo, né? O Flamengo precisa vencer o jogo aqui desde que a Ponte não vença a equipe do Internacional em Porto Alegre. O Palmeiras precisa vencer, ou se o Palmeiras empatar, desde que a Ponte não vença por 2 gols ou mais. Mas a Ponte abre o marcador em Porto Alegre. Ponte Preta 1, Internacional 0, é o outro jogo deste grupo aqui. Vai botar mais pressão aqui ou não, Alê? Ah, por isso que você vê o João Kleber, né? O João Bursi, tomando a sua aguinha, porque ele viu que a chapa esquentou, né? O radiador já começa a pegar fogo, Cledi. Porque o Palmeiras não pode depender do Internacional, né? Tem que fazer a sua parte aqui. Bom, o Internacional já entrou classificado, não que vá aliviar, né, o jogo, mas não há pressão, né? Em cima do Internacional, por um resultado, por exemplo, que obrigue o time a jogar ofensivamente lá em Porto Alegre, se bem que o Internacional massacrou os adversários nos confrontos que teve jogando em Porto Alegre. No Palmeiras, meteu 3-0 na equipe do Palmeiras, venceu o Flamengo jogando no Rio de Janeiro, venceu por 1-0, venceu o Sport jogando na Ilha, 2-1, os resultados que classificaram o Internacional de forma antecipada antes dessa última rodada. Faz a saída da equipe do Flamengo aqui na direita, bola longa demais. Estava acompanhando aqui atrás o Laerte. Estava mesmo. O Sport não fez uma boa campanha nesse Brasileiro Sub-20, Cledim, mas é bom a gente lembrar que fez um campeonato da Copa do Brasil Sub-17 espetacular, né? Chegou a decisão contra o Corinthians, mostrando uma geração muito interessante. Alguns jogadores já atuaram nesse Campeonato Brasileiro Sub-20. Então, no 20 não deu para o Sport. Mas na Copa do Brasil Sub-17 o time foi muito, mas muito bem. O Flamengo nessa competição acabou caindo nas quartas para o Sport e o Palmeiras acabou caindo na primeira fase para o Atlético Paranaense. Tenta chegar a equipe do Palmeiras. Tava por baixo ali o Trindade. Recomeça aqui atrás, a bola passa pelos pés do Denner. A saída na direita, Thiago Enes, coloca na frente. A arbitragem pega a falta, o Renan saiu para cobrir. E para acompanhar o Gabriel Ramos, que é um centroavante desses que não ficam enfiados entre os zagueiros ali, tira bastante sempre o Renan, né, que é o cara que acompanha. Olha como sai para matar a jogada. Ai, aqui em cima. Tornozelo, Cledi, quer ver? Ó? Uma beliscadinha, né? É. Aqui, por enquanto, 0-0. Passamos de 19 deste primeiro tempo. Flamengo e Palmeiras. Resultado que ainda vai classificando a equipe do Palmeiras com a segunda colocação deste grupo D.
em Porto Alegre, Ponte Preta 1-0 diante do Internacional. Lá no recanto dos quero-quero. A saída do Bruno Garcia. Coloca essa bola na proteção do Iacovelli. Na direita tentou chegar o Laerte. Boa antecipação do Arthur Bonaldo. Travou e sentiu, né? Ficou o lateral do Flamengo. Olha, pela hashtag BR20 na ESPN, o Vinícius Natan tá com a gente. O Caio Rienzo também. Roberto Bezerra tá ligado. A Cristina Martins tá com a gente. Wagner Rocha também elogia muito o seu trabalho. Todo mundo participando da transmissão, viu, Claudinho? Ah, muito bem. Pode participar. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você acompanhar nos canais ESPN a definição dos classificados à próxima fase do Campeonato Brasileiro Sub-20. Temos já classificados Fluminense pelo Grupo B, São Paulo pelo Grupo C, Internacional neste Grupo D. Hoje é a definição de mais das duas vagas no Grupo A, ou Botafogo, Figueirense ou Corinthians, a definição das duas vagas. A definição da segunda vaga no Grupo B, a definição da segunda vaga no Grupo D, para que a gente tenha aí o emparelhamento da próxima fase do Brasileirão Sub-20. Esses são dois jogos ainda que serão disputados pelo Grupo C amanhã. Tem São Paulo, Coritiba, Vasco, Bahia e Cruzeiro. São os times que integram o Grupo C. E você sabe muito bem, né, Cledi, que eu sou muito crítico ao trabalho que faz a CBF. Nas categorias de base, houve uma evolução significativa. Por exemplo, nessa categoria Sub-20, você tem o Brasileirão Sub-20, que agora está num novo formato, até porque antes era chamada de Copa Rio Grande do Sul, né? Copa Ipiranga, então era disputado num período curto em alguma cidade do Rio Grande do Sul. E agora você tem um campeonato muito mais cuidadoso. Então tem o Brasileiro Sub-20, que o Fluminense é o campeão. Você tem a Copa do Brasil Sub-20, com algumas das principais equipes do país, que o São Paulo é o campeão. E tem a Copa São Paulo, tão tradicional, que o Flamengo ficou com o título. Então, você tem três grandes competições, fora os campeonatos estaduais, fora as excursões que os clubes fazem para fora do país. Então, você tem um calendário bem movimentado para essa categoria, né, Claudinho? E o resultado aparece quando esse trabalho é feito a sério nos clubes. Lucas Silva tenta a jogada pela canhota, roubada de bola do Palmeiras. Passamos de 22, primeiro tempo de 0-0. Parte Laerte. No comando de ataque tem o Iacovelli. Boa volta aqui, Matheus Sávio. Chegou, roubou, tabelou, colocou no fundo. Lucas Silva pede na entrada da área Gabriel Ramos. Tentou o drible para cima do Augusto. Chega bem na cobertura, Maílton. Alivia no sistema defensivo do Palmeiras. Está chegando o Rio 2016, vem aí a Olimpíada, Jogos Olímpicos Rio 2016, dia 5 de agosto, cerimônia de abertura, e você acompanha uma grande cobertura nos canais ESPN, todas as modalidades, a briga pelo ouro, pódio, os principais atletas. Quer saber mais? Acesse o ESPN.com.br, a página dos canais ESPN na Rede Mundial de Computadores, lá já uma super cobertura para você. Vem o Palmeiras, Laerte vai curtir uma de centroavante, adiantou demais essa bola, Lincoln conseguiu aliviar. Bola volta, cai ainda na defesa do Flamengo com o Lucas Silva. Olha a enfiada de bola do Matheus Sávio. Gabriel Ramos parte. Chega nele o Renan. Gabriel tocou para quem vem de trás. Furou o Matheus Sávio. Deu para perceber agora, Ale, que a obrigação do Renan, que é o quarto zagueiro, que joga ali pelo lado esquerdo na defesa do Palmeiras, é acompanhar o Gabriel Ramos, né? Deu aquele mata-barata lá na meia esquerda, agora saiu lá na ponta canhota. Porque daí o que faz o treinador do Palmeiras? Coloca o Renan para marcar de forma individual o Gabriel Ramos, camisa 9 do Flamengo, e deixa o Augusto, que é o zagueiro mais experiente, para fazer as coberturas dos laterais e até do próprio zagueiro. Então ele marca mais a bola e aí deixa o Renan, camisa 4, marcando mais o jogador. Eu gosto do Matheus Sávio, viu? É um meia muito talentoso. Muita gente faz críticas com relação à produção dele, porque como um meia mais antigo, às vezes ele fica meio sumido do jogo, né? Mas é um jogador de muito recurso técnico, né? Um jogador muito talentoso. Olha ele aí na disputa da bola. O pessoal às vezes chama ele de meia relógio do Paraguai. Sabe aquele que de repente para? É. Mas eu acho que ele é um jogador muito talentoso. Se conseguir dar uma dinâmica um pouco mais forte para o seu jogo, vai ser um jogador com um futuro muito promissor. Pegar um técnico, os passes errados que a gente tem aí, são 19 totalizados, o Palmeiras com a mais.
Depende de encontrar um técnico que foque um pouquinho mais, né? Trabalhe, não que o Popoca não faça isso, seja a responsabilidade do Popoca que está chegando agora, né? Mas tem atletas que eles precisam mesmo de um técnico que fiquem chamando a atenção o tempo todo, né? Para manter o nível de concentração, mas é coisa da idade também. Sim. E ó, o posicionamento dele, ele marca na primeira linha, para não ter que recuar demais e tá com saúde e próximo do gol adversário no momento ofensivo. Tá vendo? Ele fica na primeira linha de marcação, na altura do meio campo, junto com o Gabriel Ramos, ó. E aí não tem que se sacrificar tanto no momento defensivo do Flamengo. Por enquanto, 0-0. Este resultado vai classificando o Palmeiras com a combinação do 1-0 que a Ponte vai fazendo no Internacional. Vem Flamengo para o Gabriel Ramos. Saiu do gol o Daniel, mas já estava parado o lance. Já havia a posição de impedimento. A Patrícia Oliveira flagrava a posição de impedimento. Quase o Bruno Garcia aqui na esquerda deu condição normal para o Gabriel Ramos. A enfiada de bola foi do Matheus Sávio. Uma brecha que achou ali o Gabriel Ramos. Palmeiras sai jogando pressionado aqui atrás. Entendi. Cadinho é obrigado a voltar. Recomeça lá pela direita. Aí o Augusto, acompanhado pelo Matheus Sávio. Toca na frente, a bola aqui atrás com o Lincoln. Para fazer a proteção, pressionado pelo Iacovelli. Aí o Arthur Bonaldo. Pressiona a saída de bola do Flamengo, Palmeiras com o Cauê. E a bola sai. Pois não, Felipe. E o Flamengo, que depois de perder alguns jogadores para o profissional no sub-20, terminou na semifinal, caiu na semifinal na Taça Guanabara, e na Taça Rio é líder, e o Lucas Silva, camisa 10 hoje, é o artilheiro com 10 gols na competição. Por enquanto, 0-0 aqui. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir, compartilhar, cutucar. Daqui a pouquinho tem bate-bola na veia. A gente vai aceitar ou não ser técnico da seleção brasileira, hein, Ale? Ah, tá com todo jeitão que vai aceitar, né, Cledice? É. Bate-bola na veia vai ser quente, hein? É, daqui a pouquinho. É. Coladinho com Palmeiras e Flamengo. Vem aí o bate-bola na veia. Aqui na ESPN Brasil, para você seguir, curtir e compartilhar. E você já pode ir participando aí, né? Você, torcedor do Corinthians, inclusive, para você saber. 19h, bate-bola na veia, para você saber aí. Emitir a sua opinião, né? Se você acha que o Tite deva mesmo aceitar isso, é técnico da seleção brasileira. João Carlos Albuquerque e os nossos comentaristas daqui a pouquinho. Sai jogando o Flamengo, Lincoln coloca com o Hugo, bola lá na canhota, Arthur Bonaldo, passou mal, passou de graça, Cadina agradeceu o presente, parte Laerte, vai como centroavante, Cadina puxa a jogada pela direita. Pode sair o levantamento agora para o Iacovelli. Subiu, mete a cabeça, Denner. Completa o corte na direita, Thiago Enes. Um passe errado do Bonaldo lá na esquerda. Essa bola por dentro, Johnny. Perdeu. Está ajudando aqui atrás. Muito vigor do Gabriel Ramos. Veio aqui na defesa, rouba a bola e já sai para esse contragolpe. Matheus Sávio não dominou. Maílton. A bola volta com o Denner. Aqui na canhota, Bruno Garcia. Recomeça então o Flamengo na direita com o Trindade. Ó, meteu uma caneta para cima do Bruno Garcia. E aí passou torto errado, boa antecipação ali do Augusto. E toma ligação direta, toque de cabeça do Denner. Recua essa bola com o João Lopes. Quem é que está melhor no jogo, Ale Oliveira? Ah, muito equilibrado, né? São posturas diferentes. A gente já falou que o Palmeiras faz a opção por subir um pouco mais essa primeira linha de marcação. A gente tá vendo aí, principalmente o Iacovelli, o Cauê, tentando roubar a bola próximo do gol do Flamengo, né? Por isso essa ligação direta do zagueiro, buscando principalmente o Gabriel Ramos. E o Flamengo faz uma opção por marcar na espera. Dá o campo pro Palmeiras, principalmente para troca de passes entre os zagueiros e os laterais, né? Mas o jogo tá bem equilibrado, viu, Cledinho? Tenta fazer a saída então a equipe do Palmeiras, Augusto. Bola longa aqui na canhota, aparece o Laerte. Então recomeça com o Bruno Garcia. Cercado ali pelo Gabriel Ramos. Limpa, tá aqui atrás. Olha o Daniel ali, ó, se apresentando com opção de passe, né? De repente o torcedor do Palmeiras dá uma olhada, pega a tela nessa última imagem e fala: o que o Daniel tá fazendo lá? Se apresentou como opção de passe. O companheiro tá exprimido pela marcação adversária, então você sai de ladinho do campo, né? Toca na bola, Bruno Garcia. Cadina. Alisson. Dá uma olhada, tá pedindo lá pela direita, Cauê. Tem também o Maílton. Prende um pouquinho ali o Johnny. Alisson. Olha a subida do Lincoln. Vem matar a jogada aqui em cima. Johnny. Aí o Maílton. Cauê vem no fundo, passa, mas passa mal. Demorou um pouquinho, tá demorando com esse passe
a equipe do Palmeiras. A arbitragem pega uma falta. Falta em cima do Alisson. Onde o Hugo passa, vai ter sempre alguém caído, hein? Esse primeiro volante do Flamengo não alivia mesmo. Ó, ó. E é sempre caçola, né? Ah, ele mata, adora matar barata. É, olha lá. Chega mesmo. Tá batendo mais que bengala de cego, né, Cleide? Bate, bate. Bate muito, o Hugo. É que ele é o último cara, né? É que a bola nem tava mais com o Alisson, né? Mas ele é o último cara, né? Ele falou, tá batendo muito. Ele falou, professor, se passar por mim, vai ficar na cara do gol. Então não vai passar mesmo. A partida, bola parada, oportunidade boa para o Palmeiras. Abriram o marcador em São José dos Campos. Cauê vai pro pé esquerdo, Alisson pro pé direito. Augusto vai lá pra entrada da área. Aí vem o Cauê. Mete a perna canhota na bola, o goleiro tinha saído um pouquinho, consegue recuar o João Lopes. Canais ESPN, tudo pelo esporte. Abastece aí, o aplicativo da Ipiranga que dá desconto no combustível. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar nos canais ESPN. Siga a hashtag BR20 na ESPN. Para você nos acompanhar, você é torcedor do Palmeiras, você é torcedor do Flamengo, você é torcedor do Verdão ou do Mengão. Para você interagir com a gente aqui, Palmeiras e Flamengo vão empatando em 0-0 aqui. No Sul, o Internacional vai perdendo para a Ponte. O Ponte vai vencendo pelo placar de 1-0, mas ainda assim, mesmo com a vitória parcial da Ponte lá, o Palmeiras vai se classificando com esse empate aqui. Aí vem o Gabriel Ramos. Deu uma espremidinha ali o Bruno Garcia. A arbitragem marcou que ele saiu com a bola e tudo, então é lateral para o Palmeiras. Palmeiras que na categoria sub-17, né? Acabou de fazer uma grande campanha. Vice-campeão mundial da categoria sub-17. Tendo perdido nos pênaltis para o Real Madrid a decisão, né? E o Vitinho foi o grande destaque desse time do Palmeiras. Tenta chegar a equipe do Flamengo. Daqui a pouquinho vou dar uma informação que vai deixar mais preocupado ainda torcedores de Flamengo e Palmeiras. Mais preocupados. Lucas Silva na proteção aqui atrás. Iacovelli volta, vem buscar a bola aqui na defesa. Tenta acelerar a saída no contra-ataque. Protege ainda no campo defensivo. Lucas Silva espelha. Três marcadores para cima dele. Roubada de bola para o Flamengo. Gabriel Ramos passa, pede Matheus Sávio. Chega o capita do Mengo aqui no fundo. Tocou por dentro. Precipitou-se. A bola voltou, Thiago Enes. Aí o Matheus Sávio toca essa bola forte demais. Felipe Camargo, pode avisar aí o Popoca, pode avisar o Burce aí. No recanto dos quero-quero, lá no sul do Brasil, pinta o segundo gol no jogo do Internacional com a Ponte lá. 2-0 para a Ponte Preta. A Ponte não pode vencer mais que esses dois, que tira a equipe do Palmeiras, né? Mesmo com o empate aqui, a equipe do Palmeiras. Que aí é a questão do saldo de gols, os 2-1 que o Palmeiras fez, os 3-1, perdão, que a equipe do Palmeiras fez na Ponte Preta. No recanto dos queros-queros, tem pica-pau? Ah, depende, né? Depende do ninho. Passamos de 32 do primeiro tempo. Depende de quem gosta também. De repente tem gente que cria mais quero-quero. Nos campos isso é normal, por isso o estádio se chama Recanto dos Quero-Quero. Tá. Entendeu? Do Internacional. Beleza. 9 faltas, já cometeu o Palmeiras e tem uma perigosa agora. Matheus Sávio. Vai para a cobrança de falta. Jogada ensaiada em dois tempos. Sai o levantamento para a boca do gol. Sobe, mete a cabeça na bola, ajudando aqui atrás. Cauê. Aí o esforço do Laerte. Essa bola sai, sai em lateral para o Flamengo. O Palmeiras chegou na rodada com saldo de 5 gols. A equipe da Ponte Preta está indo a um saldo de 4 gols marcados, 5 sofridos, um saldo negativo de menos 1. A equipe da Ponte Preta chegou com 2 marcados, 4 sofridos, saldo de menos 2, igual agora a 0 esse saldo, mas há o confronto entre Palmeiras e Ponte Preta com os 2 gols de diferença que fez a equipe do Palmeiras nos 3-1. Vai fazer a saída da equipe do Palmeiras. Na cobrança de lateral do Maílton. Sobrou, experimenta. Batida pro gol. João Lopes vai firme para ela. Até que enfim, soltou o pé ali o Alisson, né, experimentando aqui do meio. Palmeiras está chutando pouco contra o gol do Flamengo. E tá difícil entrar nessa defesa do Flamengo, bem postada, né? Então o chute de fora acaba sendo uma alternativa, como fez o Iacovelli. Chutou uma bola no travessão.
alguns minutos atrás, e agora mais uma finalização de média distância, né? Olha, o nosso fã de esporte participa, viu, Cledi? Como é que faz para participar mesmo? Hashtag BR20 na ESPN. O Dário Alves Lima, o Nilson Lima Saraiva, o Alfredo Chagas. Tá todo mundo elogiando, e muito, esse é o Bursi. Elogiando demais o nosso repórter. O Bursi. Não, o Bursi também. Ah, bom. Mas principalmente o nosso repórter, o ex-bonito em atividade, Felipe Camargo and Camarguinho. Felipe Camargo, Camarguinho. Grande cantor sertanejo, né? Ah, ele... Chegando a 35 desse primeiro tempo. O Camarguinho, ele... Camargo e Camarguinho, grande cantor sertanejo. Tem karaokê lá em Santos que até paga pro Felipe Camargo dar uma palhinha lá, fazer uma apresentação. No segundo tempo ele vai cantar uma cantiga sertaneja para o nosso fã de esportes. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar nos canais ESPN. Vem Palmeiras, Ia. E a tua jogada ali, o Laerte. Roubada de bola do Flamengo, Trindade. E aí a falta de Iacovelli. Chegou, deu uma pegada ali no Dena. E o Flamengo vai ficando nos últimos minutos, vai ficando mais com a bola. Subindo mais a equipe do Flamengo. Aí Iacovelli que teve que voltar para matar o lance. A gente tem nessa categoria, né? Grande parte dos jogadores já integra o time principal. A maioria deles já fica relacionado no time de cima. Essa equipe do Flamengo, como disse o Alê, praticamente a base campeã da Copa São Paulo, recentemente disputada em janeiro desse ano, a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Matheus Sávio domina no fundo, vem a marcação para cima dele com falta. A arbitragem pega a falta, a partir de bola parada, mais uma possibilidade para o Flamengo com essa bola na área do Daniel. O Renan saiu da área, veio matar a jogada para cima do Matheus Sávio. Vamos à cobrança de falta para a equipe do Flamengo. Você viu o Cafu tá ali pedindo alguém na entrada da área. Mete essa bola fechada para alguém chegar, né? Dar aquela pancada ali pro gol. Mas ninguém conseguiu chegar nessa bola inteira, não. Então a bola volta para a equipe do Flamengo aqui na direita. Na proteção, na lateral do campo, Trindade. Tome cruzamento para a boca do gol. Uma passadinha aqui nos placares. O Corinthians está vencendo Vitória pelo placar de 1-0. É um jogo do Grupo A. Com este resultado, a equipe do Corinthians está indo para 7 pontos. Vai aí definindo praticamente a sua classificação. O Grêmio também está jogando, vai vencendo a equipe do Santos. É um jogo do Grupo B. A equipe do Grêmio, então, nesse confronto que define, né, quem vai se classificar, porque Grêmio e Santos chegaram com 4 pontos cada. O Grêmio, então, vai ficando com a segunda vaga no Grupo B. E o Botafogo vai vencendo o Atlético Paranaense por 2-0. É um outro jogo do Grupo A. Então vão se definindo Botafogo e Corinthians no Grupo A, né? O Corinthians vai vencendo o Vitória e o Botafogo vai vencendo o Atlético Paranaense. O Botafogo chegou com 7 pontos. O Botafogo vai indo para 10. O Figueirense, ou o Corinthians, está indo aí para 7 pontos. Então vão se definindo Botafogo e Corinthians. São partidas em andamento. E a gente vai atualizando para vocês. São jogos que começaram todos eles neste mesmo horário. E claro, né, o resultado que interessa demais ao torcedor do Palmeiras e ao torcedor do Flamengo é o do Internacional com a Ponte Preta. A Ponte vai vencendo por 2-0. E o Palmeiras com esse empate e vai torcendo para que a equipe da Ponte Preta não aumente ainda mais a sua vantagem diante do Internacional. Agora nesse momento, né, Cledinho, o empate não serve nem para o Palmeiras. Tenta chegar a equipe do Flamengo na bola tocada com Gabriel Ramos. Limpou o goleiro, mas está parado o lance. Com a posição de impedimento. Olha, por um instantezinho, ficava em condição normal o Gabriel Ramos, hein? Foi por uma unha, né, Cledi? E não foi aquela unha do Zé do Caixão, não. Foi a... não sei, será? Se foi, foi a unha da Fabiola, aquela que... Sabe aquela da manicure, né? Não. Porque eu fiquei com bastante dúvida se no momento do passe não estava na mesma linha, num erro de saída de bola do Palmeiras. O Flamengo pressionou um pouquinho mais, estava marcando mais na espera, mas pressionou um pouquinho mais a bola, conseguiu a roubada e conseguiu sair numa boa condição.
Tenta sair jogando a equipe do Palmeiras. Aí o Augusto. Toca a bola com o Laerte aqui na canhota. Faz a ultrapassagem o Bruno Garcia. Tentou na frente. A bola não fica inteira. Volta para a equipe do Flamengo. A arbitragem pega a falta. Canais e ESPN. Tudo pelo esporte. Esporte é emoção. Interatividade é tudo. Sportingbet.tv. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar aqui nos canais ESPN. Caminhando para 40 desse primeiro tempo. O Flamengo foi muito mais perigoso nesses últimos minutos, hein, Ale Oliveira? Foi, chegou com mais perigo, até porque a gente teve uma participação mais efetiva do seu jogador mais criativo, né? O Matheus Sávio participou mais do jogo, né? E aí ele dá qualidade para esse meio campo, sem dúvida alguma. Outro jogador interessante é o Cafu, esse que tá com a bola aqui, ó. Que é um jogador que já teve problema de peso, mas ele tem muito recurso técnico, né? Tomei bola cruzada para a entrada da área. Acho até que se o Cafu, esse aí, ó, que parece muito o Acerola, do Acerola e Laranjinha. Não sei se você se lembra da Cidade de Deus. Lembro. Se ele tivesse fisicamente mais inteiro, até no momento da Copa São Paulo, poderia ter mais oportunidades na equipe de cima. Olha o Thiago Enes colocando essa bola para a área. Trindade enche a cara da bola, a bola saiu. Só reposição para a equipe do Palmeiras. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar aqui os canais ESPN. Olha como fez muito bem ali o pivô Gabriel Ramos. E aí o Trindade chegou, encheu a cara da bola. A bola passou por cima do gol do Daniel. Teve aquela bola do Iacovelli no travessão do João Lopes. No começo da partida do Palmeiras, o Flamengo foi se assentando em campo. Foi ficando mais à vontade em campo a equipe do Palmeiras. Do Laerte que você... A equipe do Flamengo, perdão. Do Laerte que você viu ali. Aí o Bruno Garcia tenta fazer um 2 com o Laerte. Toca essa bola por dentro, Johnny. Na lateral do campo. Chega no fundo o Maílton, acompanhado pelo Lucas Silva. Bateu a marcação, tenta espaço para o cruzamento. A bola travada, acabou saindo, sem escanteio para o Palmeiras. Lá na linha de fundo. Queria essa bola aqui na área, o Iacovelli. Aí o Alisson na tela para você. Então vai para lá o Cauê, para fazer a cobrança, para colocar essa bola para a área. Faz uma troca, né, o Cauê com o Alisson. Cauê normalmente é cobrador, cobra as faltas a partir ali da intermediária. O Bruno Garcia vai então lá para a cobrança, o lateral canhoto. Coloca essa bola para a boca do gol, tira o Arthur. Ronaldo. Ela voltou, bola longa demais, acabou saindo. Só reposição para o Flamengo. Logo depois de Palmeiras e Flamengo, você tem o bate-bola na veia. Você tem todas as informações para você discutir com os nossos comentaristas, sob o comando do João Carlos Albuquerque. E você vai saber, né, se o Tite aceita ou não. Até porque está sendo aguardado, CBF, lá no Rio de Janeiro, o lugar do Dunga, que já não é mais técnico da seleção brasileira. Cadina faz a passagem por dentro. 1-2 com Alisson. Recebe de volta, toca com Bruno Garcia. Dá uma olhada do outro lado e é obrigado a recomeçar com o Daniel. E vai pressionar a saída do Gabriel Ramos. Vem, Cadina, segura a bola. Você ouviu ali o Bursi falando pro Cadina, segura a bola. Que a bola não chegou lá como queria com o meio-campista do Palmeiras. Laerte em bola um pouquinho ali com o Maílton. Roubada de bola do Lucas Silva. Recomeça a equipe do Flamengo. Cafu e passa o Thiago Enes. Vai chegar no fundo. Chega acompanhado pela marcação do Bruno Garcia. Toca outra vez com o Cafu. E é obrigado a recomeçar na sua defesa a equipe do Flamengo com o Denner. Lá na canhota o Arthur Beraldo. Liga na linha de fundo. Vai buscar o Lucas Silva. Dois marcadores para cima dele, a arbitragem pegou a falta. Acredito. A falta do Maílton, pois não, Felipe? E das quatro torres de iluminação aqui do Martins Pereira, nenhuma delas tem todos os refletores acesos. Tanto que, visivelmente, do lado aqui do banco de reservas, mais escuro, porque os refletores, muitos deles apagados. Tenta fazer a saída da equipe do Flamengo, Gabriel Ramos. Bola recuada do Augusto.
Sávio, Gabriel Ramos, Cafu, ajeitou pro pé canhoto, um atrapalhou o outro, um companheiro atrapalhou o outro. Gabriel Ramos faz a proteção contra o Bruno Garcia, balança no fundo. Se atrapalharam ali o Gabriel Ramos e o Cafu, na bola com o Matheus Sávio, ali na área. Aí o Denner, continua em cima o Flamengo, passamos de 40. Thiago Enes, marcação para cima dele no bote, legal ali do Cadina. Cafu veio no apetite, né, para bater de primeira de perna esquerda. Aí o Gabriel Ramos acabou atrapalhando o momento da finalização. Mas vamos a 46. Caiu ali o Gabriel Ramos, não houve nada. Segue o jogo. Um minuto de acréscimo ao tempo normal no Martins Pereira. Lincoln. A Ponte vai vencendo em Porto Alegre, vai tirando o Flamengo, vai tirando o Palmeiras com os 2-0 que vai fazendo lá. E a bola aqui atrás, com o goleiro Daniel. Faz a saída na quarta zaga. Palmeiras vai tentar arrumar a casa para o segundo tempo. O começo foi legal, mas não conseguiu sustentar o bom começo do jogo, não. Chega no fundo Cadina. Dá um tapa na bola, recomeça aqui atrás. Faz a saída do Palmeiras. Na lateral do campo, Bruno Garcia. Cabe o cruzamento, Cafu vai para cima dele. Tenta fazer. A subida, Cadina. Balança lá pela direita, o Palmeiras tenta uma pressão final, neste final do primeiro tempo. Um bolão para o Alisson, deixou a bola quicar. Ela quicou e correu, ganhou velocidade. Está aí o Matheus Sávio, habilidoso, meio campista da equipe do Flamengo. 10 do Palmeiras não conseguiu dominar. O Matheus Sávio, então, vai se reposicionar ofensivamente no finalzinho deste primeiro tempo do jogo. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Você nos acompanha com o Campeonato Brasileiro Sub-20, definindo os classificados de hoje para amanhã, definição aí da próxima fase. A Gildênia apita, aponta ao centro do campo, termina o primeiro tempo de 0-0, Palmeiras e Flamengo. A Ponte Preta está vencendo em Porto Alegre. Estamos definindo aí os últimos classificados no dia de hoje. Amanhã tem mais definição de mais uma vaga, aí a próxima fase do Brasileiro Sub-20. A bola rola, você torcedor do Palmeiras, empurre o Verdão para a direita da sua tela, você torcedor do Flamengo, empurre o Mengão para a esquerda da sua tela para você seguir, curtir e compartilhar aqui os canais ESPN. Vamos ver se nesse segundo tempo ali a gente vai ter um jogo como a primeira parte do primeiro tempo em que o Palmeiras atacou mais, ou se teremos como na segunda parte do primeiro tempo em que só deu o Flamengo lá na primeira etapa de 0-0, porque este resultado vai eliminando as duas equipes da próxima fase, Ale Oliveira. Olha, Cledir, o desenho desse primeiro período tem a ver também com desgaste físico, né? O Palmeiras marcou de forma pressionada enquanto pôde, enquanto teve saúde para isso, e chegou na parte final do primeiro período um pouco mais desgastado. O Flamengo, que marcou na espera, teve mais preparo na parte final do primeiro tempo. Jogou para trás ali o Cadena, bola tocada para a boca do gol. Vai para a defesa o Daniel, jogou para trás o Cadina. Quase deu uma assistência, aliás, chegou a dar uma assistência. Olha o Lohan, como estava se movimentando ali nas costas do zagueiro. Virou batendo para o gol, Daniel dá um tapa na bola, coloca em escanteio. Aí as confirmações das alterações que fizeram as duas equipes no jogo. Vem o Flamengo. Para a cobrança de escanteio, bola para a área. Mete a cabeça nela, tira o Augusto. Aqui do outro lado. Palmeiras, então, para esse segundo tempo. Tentou sair jogando ali, perde a bola. Ali o Johnny. Roubado de bola com direito, a caneta e tudo. Trindade. Tentou na entrada da área. Volta, briga pela posse de bola. Aí o Lucas Silva. Coloca aqui na canhota. Vai chegar o Maicon. Chegou. Tenta espaço para o cruzamento. Tome bola para a área. Alivia a zaga palmeirense. Vai chegar nela ali o Sávio. Melhor que ele, Arthur, protege aqui atrás para tentar ligar no contragolpe. Então já dispara em velocidade aqui na direita, Cauê. Bola com ele, chega o Hugo, toca na bola. Palmeiras que ataca para a nossa direita no segundo tempo, com Daniel, Maílton, Augusto, Renan, Bruno, Garcia, Johnny, Cadina e Arthur, Cauê, Iacovelli e Laerte. A equipe do Palmeiras com uma mudança, o Flamengo do João Lopes, Thiago Enes, Denner, Lincoln
e o Maicon, Hugo, Trindade, Matheus Sávio, Lucas, Cafu e Lohan, as equipes para o segundo tempo. E aí você já tem um indicativo do que querem os treinadores, né, para esse período final. Equipes mais ofensivas, né? A gente tá vendo o Arthur sofrer a falta, né? Ele que acabou entrando nessa equipe do Palmeiras no lugar do Alisson. Normalmente ele seria titular, esse aí é o Arthur, ó. É que tá voltando de lesão, como disse o Felipe Camargo, mas é um jogador que vai dar mais vida para esse meio campo. Então certamente vai alimentar mais os jogadores de frente, principalmente esse aí, ó, o Iacovelli, que até tentou chute de fora, mas participou menos do que normalmente participa do jogo. Assim como o Cauê também, o camisa 7, um dos destaques desse time. E o Flamengo também, né? Vem com um time mais agressivo, principalmente na presença do Lohan, como centroavante, o centroavante que briga ali, incomoda os zagueiros e já conseguiu uma finalização na sua primeira participação no jogo. Olha ele aí, ó. Está jogando o Flamengo. Maicon. Ele começa aqui atrás com o Hugo. Vem bola longa, olha aquela fatiada para buscar o Thiago Enes. Vai chegar, chegou. Acompanhado de perto ali pelo Laerte. Domina, já espelha por dentro o Arthur. Toca a bola então com o Cafu. Pressionado vai ser jogando ali o Trindade. Se você não pegou a escalação do Palmeiras, dê uma olhada aí na parte inferior da sua tela de Palmeiras e Flamengo na volta para o segundo tempo do jogo. Bola no fundo, Maicon. No peito, no chão. Lohan parte para a entrada da área, para fazer o pivô. Vai para o chão, volta com ele Augusto. Alivia na defesa do Palmeiras. Alê. Você perguntou como estão os outros jogos, né? Perguntou? Sim, por favor. Se você não perguntou, faça a pergunta. Como que está a rodada e os outros jogos, Fredi? Por favor. Ah, bom, então vamos lá. Os outros jogos... O grupo A, o Corinthians está vencendo o Vitória 1-0, o Botafogo está vencendo o Atlético Paranaense 2-0. Esses resultados estão classificando Botafogo e Corinthians à próxima fase do Campeonato Brasileiro pelo grupo A. O grupo B... O Goiás está vencendo o Atlético Mineiro, não muda nada, mas o que muda é a vitória do Grêmio, que está vencendo o Santos por 2-0. O Fluminense já entrou classificado na rodada, o Grêmio com esta vitória está se classificando, então estão passando Fluminense e Grêmio pelo grupo B. Aqui no grupo D, Palmeiras e Flamengo vão empatando, mas a Ponte está vencendo o Internacional em Porto Alegre. O Internacional já entrou classificado na rodada, a Ponte Preta com este resultado está ficando com a segunda vaga. E o grupo C vai ser definido somente amanhã, com uma das partidas que definem, que vai definir o último classificado no grupo C amanhã na rodada do Campeonato Brasileiro. Vem o Palmeiras, na cobrança de escanteio, sai bem, tira de soco, João Lopes, aí o Johnny. No grupo C o São Paulo já está classificado, Coritiba e Bahia tem amanhã ainda o jogo do Bahia, para saber se ele, Bahia, consegue tirar a vaga, que neste momento é do Coritiba. O Coritiba está de bye, é o time que não joga amanhã. São Paulo joga com o Vasco, São Paulo já classificado, o Vasco joga a partida de amanhã já eliminado. O Bahia joga com o Cruzeiro para tentar tirar a vaga, que neste momento é do Coritiba. São jogos que vão completar esta fase de classificação do Campeonato Brasileiro Sub-20 da temporada. E anote aí, daqui a pouquinho tem o bate-bola na veia, hein? Dunga não é mais o técnico da seleção brasileira. O Tite foi convidado a ser o técnico da seleção brasileira. A gente vai ter os nossos comentaristas com o João Carlos Albuquerque daqui a pouquinho no bate-bola na veia. Ao lado do Mauro César Pereira, com Paulo Calçade, com Celso Zelt. E a sua participação daqui a pouquinho, logo depois de Palmeiras e Flamengo. Aí o Arthur para a cobrança de falta. Vem Palmeiras. Egildênia autoriza. Mete a cabeça na bola, tira Denner. Ela volta, cai na sobra, Lucas Silva. Dois palmeirenses para cima dele. Maílton. Rouba para o Palmeiras, não domina o Johnny. Arbitragem marcou a falta e pegou a falta em cima do Maílton. Saiu para matar a jogada ali em cima do Trindade. Trindade errou a bola, né? Acabou pegando ali o braço no rosto do Maílton. Vamos à cobrança de falta para o Palmeiras. Pelo menos volta um pouco mais agudo o Palmeiras para o segundo tempo. Arthur recebe essa bola aqui na meia. Vai fazer a ultrapassagem, Daniel. Abre para a perna canhota. Próximo dele o Cauê. Maílton vai no fundo. Domina contra a marcação do Maicon. Chegou, roubou. E vai acelerar no contragolpe para o Flamengo. Tenta na frente. Movimentação do Lohan.
Boa proteção na direita com Augusto. Recomeça o Palmeiras com o Maílton. Tapa na bola por baixo, Iacovelli deixou passar. Centroavante do Palmeiras fica, aí é divórcio, nem sempre é vontade de ambas as partes, né, Ale? É, mas a gente já percebe nesse segundo tempo a vontade de agredir, né? Tanto do Flamengo quanto do Palmeiras, certamente no vestiário já tiveram a informação de como está o jogo da macaca, né? Contra o Internacional, a Ponte Preta vai se classificando, os dois times, nesse momento, Flamengo e Palmeiras vão morrendo abraçados. Então você já vê uma movimentação ofensiva muito maior e uma vontade também de atacar o seu adversário muito maior. Então, com as mudanças, inclusive, com a mudança principalmente de postura dos dois times, a gente já tem um segundo tempo muito mais movimentado. E você aí, o que é que você acha? Você que está em casa, quer participar, quer curtir? Siga a hashtag BR20 na ESPN, para você seguir, curtir e compartilhar aqui os canais ESPN. Está aí na sua tela a nossa hashtag para você participar, compartilhar aqui a sua opinião conosco. Neste 0-0 de Palmeiras e Flamengo, Campeonato Brasileiro Sub-20. Aí o Maicon. Coloca no fundo, recebe de volta, cruza, mas cruza bloqueado. O Hugo. Toca para quem vem de trás, Trindade. Matheus Sávio um pouco mais enfiado, ele recomeça então com o seu zagueiro Denner. Na lateral do campo, Thiago Enes. Chega no fundo, acompanhado pelo Bruno Garcia. Também a marcação do Laerte. Traz para a perna canhota, cabe o cruzamento, pegou sozinho o Lucas Silva, não conseguiu dominar. Esse cruzamento do Cafu, ali na boca do gol. O Maílton estava ligadaço. Na lateral que o próprio Lucas Silva vai para a cobrança. O Lucas Silva deveria ter, na hora de fazer o domínio, já ajeitar para a finalização, né? Dominar para frente. Aí ele facilitou a recuperação da marcação, né? Thiago Enes. Luta pela bola, chegou numa pegada um pouco mais forte ali o Laerte. A Regildênia vai aplicar cartão amarelo para o atacante do Palmeiras. Chegou, deu um rapa ali no Thiago Enes. O Laerte recebe cartão amarelo. Olha lá. Nossa. É que não pegou, né? Não pegou nem a bola, não pegou a canela. Porque se pega, olha lá, dá aquela raspadinha, né? Sim. Raspadinho, exatamente. Mas foi grosseiro agora o Laerte, né? Acho até que a intenção dele era pegar a bola. E o Enes foi mais rápido do que o camisa 11 do Palmeiras. Ainda bem, né? Porque foi bem grosseira aí a participação do Laerte. Por isso tomou cartão amarelo de forma merecida. A gente tava falando aqui dos atacantes, né? Do Flamengo, né? O Gabriel Ramos foi embora, entrou o Lohan, que é um jogador no porte físico um pouco maior. O Flamengo teria nessa categoria dois jogadores de alto valor técnico à disposição. Primeiro, Felipe Vizeu, que jogou a Copa São Paulo, foi o artilheiro do time. Já está entre os profissionais, inclusive tem sido titular na equipe dirigida pelo Zé Ricardo, né? E o outro é o Douglas Baggio, que também já tinha sido incorporado à equipe principal do Flamengo. Está emprestado para o Luverdense. Então, são dois jogadores que têm idade para jogar nesse time sub-20. Tenta chegar a equipe do Palmeiras, ainda é esperança para o torcedor do Palmeiras, para um dos artilheiros deste brasileiro sub-20, que é o Cauê. Um dos vice-artilheiros, né? Entre tantos que tem aí dois gols marcados até a rodada. Chegando a jogada pela canhota, Arthur traz para o pé direito, coloca por dentro. A ideia era com o Cadina. Aí o Johnny é obrigado a se virar com o Trindade. Laerte, a bola no fundo. Bruno Garcia chega para o cruzamento. Vai no carrinho, Thiago Enes. Você ouviu ali o goleiro gritando, o João Lopes, Thiago, só na bola, só na bola. E ele foi só na bola mesmo, foi no pé de ferro ali, ganhou a parada. E ganhou lateral para o Flamengo. Vai voltando aí o Laerte. Eu falei dos artilheiros, né? Desgarrado aí na artilharia, o Pedro Guilherme, da equipe do Fluminense. É o principal artilheiro deste brasileiro sub-20. A equipe do Fluminense que chegou já classificado com 4 vitórias. Está de bye no grupo B, mas chegou aí com a sua vaga assegurada, com 12 pontos conquistados no grupo B, que vai tendo o Grêmio, ficando com a segunda vaga. Arthur abriu para a perna canhota, cabe o chute, experimentou para o gol, no travessão do João Lopes. Outra bola no travessão do Flamengo. Chegou o Arthur experimentando a bola, estourou no travessão, não entrou. Para salvar o travessão, salvou o Lucas Silva, né? Ficou ali pedindo uma falta, camisa 11 do Flamengo.
deu um show ali para cima da Regi. E ela estava muito bem colocada, não entendeu como ação faltosa a do Palmeiras para cima do atacante do Flamengo. Se não é o travessão, olha lá, camisa 11 do Flamengo, Lucas Silva, ia ter que se ver com os companheiros e com o treinador Popoca. É. Que reclamou. Muito, né? Demais. Pedindo um pouco mais de atenção. Como o Bursi agora pede para pressionar a saída de bola do Flamengo. Pressionou e obrigou a colocar essa bola pela linha de lado. Aí o Johnny, o Hugo, acompanhando a marcação do ataque do Palmeiras. Proteção boa do Lincoln, essa bola acabou saindo. Tem lateral aqui na canhota. E aí, Iacovelli, a vida não tá fácil no ataque não, né, cara? Tenta chegar o Flamengo, Lohan. Lucas Silva passa mal outra vez, roubada de bola, Arthur. Para cima dele, o Hugo. Bateu a marcação, Cadinho fica de frente, saiu o chute pro gol, pegou mal. A bola tocada foi embora, só reposição para o Flamengo. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Estamos definindo os classificados à próxima fase do Campeonato Brasileiro Sub-20. Vão empatando aqui Palmeiras e Flamengo e vão sendo eliminados com este resultado. Enquanto isso, em Salvador, na Bahia, a equipe do Vitória empata o jogo com o Corinthians. O Corinthians estava vencendo lá pelo placar de 1 a 0, um dos jogos que movimentam a rodada pelo grupo A. O Corinthians está indo aí a 5 pontos, mas ainda assim vai tendo a sua vaga assegurada, porque o Botafogo está vencendo o Atlético Paranaense por 2 a 0. Então o Corinthians... É, com 5 pontos, o Corinthians fica fora, perdão. Porque o Figueirense, que está de bye na rodada, tem 6 pontos. O Corinthians precisa vencer lá para passar a equipe do Figueirense. Então ele, Corinthians, entrar. Botafogo está se classificando, está vencendo o Atlético Paranaense por 2 a 0, está indo a 10 pontos. O Figueirense tem 6, o Corinthians com empate está indo a 5. Com a reação, né, da equipe do Vitória empatando o jogo diante do Corinthians. O Vitória não tem mais chance de se classificar, né? A única coisa que o Vitória pode fazer é tirar a vaga do Corinthians. É, não venceu ainda na competição. Vitória, que é o atual vice-campeão brasileiro sub-20, e perdeu na decisão para o Fluminense, né? Consegue mais um escanteio, Palmeiras. Arthur, perna canhota na bola, coloca para a saída do goleiro João Lopes. Segunda bola com o Laerte. Alivia a defesa do Flamengo. Tenta ligar no contra-golpe. Olha o Matheus Sávio aí. Chegou, ajeitou. Balança para a perna direita, tenta espaço para o chute, passou, pediu essa bola, Lucas Silva, prendeu demais o Matheus Sávio, já voltou toda a defesa do Palmeiras. Aí aquela situação de meio campista, armador, não é aquele cara de finalização, né, Ale? Se cai na perna, no pé de um central ali que chega batendo. É, porque ele preferiu o drible do que a finalização, né, o drible do que o gol. E aí o que acontece? A marcação de retorno do Palmeiras começou a funcionar. Foi driblando para trás, a marcação foi voltando, né? Foi encaixando e ele não teve nem chance de finalizar, acabou perdendo a bola. Como é que faz para participar, Ale Oliveira? Aí é simples, quer dizer, a hashtag BR20, na ESPN, BR20 na ESPN, tem muita gente já participando, muita gente, Cledi. Muita gente. Elogiando muito o seu trabalho, o Mário Oliveira, o Washington Martins. Elogios é só na sua volta das férias, Ale? Não, pra mim ainda não mandaram nada. Duda Maurício também tá ligado. O Lucas Miranda. O que tá acontecendo com o Popoca? Popoca? Uma blusa, duas blusas. Acho que ele tava com o uniforme em cima do agasalho, que não era do Flamengo. E por isso a Adele foi lá falar com o técnico do Flamengo, é isso? Imagino que seja isso. Ou senão não tava combinando, né? Não tava ornando. Porque tem muitas vezes isso, né? Você vai, sabe? Entendi. Maltrapilho. Entendi. Uma meia, de uma cor, a outra do outro pé. Fora outra da cor. Moda, né? Certo. Eu acho que era isso que a Adele estava conversando ali com o Popoca. O Popoca falou: professora, eu tô mais preocupada com o time lá em campo. É. Aí vem o Palmeiras. Tenta a ligação no contragolpe pro Cauê. Vai para cima do Maicon. Se balançar para a perna canhota, tem espaço para o chute. Passou um bolão para o primeiro gol. A bola no poste, não entrou. O chute do Cadina. A bola explodiu no poste direito do gol do João Lopes. Depois o Arthur.
chutou, mas isolou, mandando essa bola para longe. Que bola espetacular do Cauê. Caprichoso esse poste direito do João Lopes. E depois essa bola do Arthur para fora, pela terceira vez nas traves do Flamengo Palmeiras, Felipe. E já já vem o Alan, camisa 18 no Palmeiras. E naquele lance, naquela situação que você observou ali, o Gilmar Popoca trocando o agasalho, ele botou um agasalho vermelho e preto, e para a bandeirinha lá do outro lado estava atrapalhando. Então por isso ele inverteu e colocou o agasalho cinza por cima, porque está sentindo um frio da tamanho Popoca aqui no gramado, e pelo menos não atrapalha o auxiliar número 2. Entendi. Entendi. Captou? Você entendeu, Olé? Claro. Passando de 18 neste primeiro tempo do jogo. 0-0. Entrou bem o Lohan ou não, Olé? Entrou, tá incomodando, né, a defesa do Palmeiras. O jogo é melhor no segundo tempo, né? Bola na trave, chances para os dois lados. Jogo muito mais aberto, as duas equipes partindo para cima pela necessidade de conseguir o resultado e a consequente classificação. O Flamengo precisa de 2 gols. Palmeiras com 1 gol, com 1-0, com resultado simples, estará na próxima fase. Então, claro que o relógio acaba sendo inimigo dos dois times, né? É, e já diria o Skank que bola na trave não altera o placar, não, né? Não. É, então, e só vai alterando a possibilidade de classificação de Palmeiras e de Flamengo até agora, porque a gente está no 0-0. Vem Flamengo para a cobrança do escanteio. Cafu vai colocar essa bola para a área do Verdão, que daqui a pouquinho vem para mais uma mexida. A bola viaja, vem fechadinha, sabendo de soco, Daniel. Ali vem a defesa do Palmeiras, tenta ligar no contragolpe. Tentou acelerar essa subida para o campo de ataque o Bruno Garcia. A arbitragem marcou que essa bola saiu. Canais ESPN, tudo pelo esporte. Caixa, apoiando os brasileiros em suas conquistas. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar aqui nos canais ESPN. Você ligado conosco, nos acompanha com o Campeonato Brasileiro Sub-20, Palmeiras e Flamengo. Vem o Palmeiras com o Cauê. Passa, pede por dentro, Iacovelli. Vai apoiar Bruno Garcia lá na canhota. Boa marcação do Lincoln. Consegue subir bem a marcação. E você já viu ali aquela informação que o Felipe Camargo passou a você, fã de esportes, que o João Bursi já deu uma última instrução para o Alan Miranda Bandeira, que vem daqui a pouquinho no Palmeiras. Sai jogando o Flamengo. Denner. Toca essa bola por dentro. Aí o Trindade. A bola com o Cafu. Thiago Enes empurra no fundo. Houve um braço na bola. Depois da reclamação do jogador do Flamengo, a Regil Denner marcou imediatamente. O jogador do Flamengo reclamou porque a bola ficava para o Flamengo e haveria uma vantagem. A Regil Denner preferiu, no exato instante, não beneficiar o infrator. Alan vem aí na equipe do Palmeiras, está aí prontinho para entrar. Mais uma mexida que faz a equipe do Palmeiras, já sai lá pelo outro lado o Laerte, atacante do Palmeiras. Sabe, bola cruzada para a área do Palmeiras, para uma defesa, Lucas Silva. Vem atrás dele o Augusto. Vem acompanhar aqui no fundo. Balança para quem vem de trás, Maicon. Lucas Silva, Cafu. Ajeitou para quem vem de trás, Thiago Enes. Bateu, a bola saiu. Só reposição para o Palmeiras. E o tempo vai passando aqui, Alê. E nem Palmeiras, nem Flamengo conseguem chegar às redes dos seus adversários. Segundo o Palmeiras, o Palmeiras já foi 3 vezes nas traves do Flamengo. Incluindo aí o travessão no primeiro tempo, né? São duas equipes que, na edição, a confirmação da alteração, duas equipes que na edição passada do Campeonato Brasileiro Sub-20 passaram para a segunda fase, né? O Flamengo conseguiu a classificação como segundo do seu grupo, do grupo B, com 6 pontos, ficando atrás do Vitória, mas à frente do Grêmio, do Coritiba e do Corinthians, e depois acabou caindo na segunda fase de grupos, ficando atrás do Fluminense, foi o campeão. Então, teve uma boa participação. E o Palmeiras também passou a segunda fase. E aí também não conseguiu sua classificação para a decisão, porque o Fluminense foi o campeão do grupo. Então, duas equipes que têm um histórico positivo na competição e na categoria, né? Até porque a gente já falou aqui várias vezes que o Flamengo, com uma boa base que está jogando aí,
foi campeão da Copa São Paulo de Juniores. E até chegar a equipe do Flamengo, o passe foi mal feito. Ali por dentro, Thiago Enes depois reclamou que ninguém acompanhou, né? Nem o Trindade, nem o Matheus Sávio. Ficou sozinho no altar. Essa bola tocada para fora, o Iacovelli pede lateral na subida do Denner. Arbitragem marca para o Flamengo. Aí o Thiago Enes. O jogo passa de 23 do segundo tempo. E pode ser aí o último jogo para as duas equipes, no resultado que a gente está tendo no Brasileirão Sub-20. Thiago Enes, bola cruzada para a área, para o Lucas Silva. A saída do Daniel no segundo andar. E pela hashtag BR20 na ESPN, é, o Daniel tá com um filhão, com o Nicolas Rabelo. Opa! É, assistindo a transmissão, tá todo mundo... É corintiano ou palmeirense? Ele não tá falando aqui não, o Cledi. O Mengão. Não falou, ih, né? Ih, pegaram, hein? É, tá reclamando ali o Lucas Silva, que ficou mata barata ali. Mas Gil Daniel foi lá e tal, chamou atenção, pagou tá geral. Tá bravo. É, que foi uma dividida ali. Não achei que foi aquele mata barata que o Lucas Silva reclamou, não. Matheus Sávio faz a movimentação aqui na canhota para a equipe do Flamengo. Bom, o Corinthians que estava, deixou de estar, volta a estar, viu, Ale? Fez um golzinho, né? Não, fez o segundo. Estava vencendo por 1-0, estava. Estava dentro. Tomou um empate, estava fora. E agora volta a estar dentro, faz 2-1 a equipe do Corinthians. Vem o Flamengo. Maicon, estava falando do fã de esportes aí, eu interrompi, desculpa. Thiago Rios também tá com a gente, está elogiando demais o Felipe Camargo e o Camarguinho, nosso belíssimo repórter. Pode elogiar, viu? Fique à vontade. Você fã de esportes? Falei aqui, perguntei se é palmeirense ou corintiano, claro, né? Brincando, quem está acompanhando aqui deve ser ou Verdão ou Mengão, mas a torcida do Corinthians está acompanhando, vem aí mais uma mexida no Flamengo, foi a última do Cafu, é isso, Felipe? Isso, o Cafu foi embora, Patrick, 17, já tem um gol na competição, vem pro jogo. Falava, o torcedor do Corinthians está apreensivo, né? A Gabriela Moreira está acompanhando tudo, nesse dia agitado no centro de treinamento do Corinthians. Na CBF, o Tite está sendo aguardado lá para ser o substituto do Dunga na seleção brasileira. Tudo isso você vai ter daqui a pouquinho no Bate-Bola na Veia com João Carlos Albuquerque, os nossos comentaristas e a sua participação. A arbitragem pega uma falta para cartão para o zagueiro do Palmeiras, o Bruno Garcia, que recebe cartão por essa entrada aí, ó. Tomou um come ali do Matheus Sávio, abriu a perninha para pegar ali o Matheus Sávio e recebeu o cartão amarelo. E na mesma proporção que o segundo tempo é mais movimentado, tem mais faltas fortes, né? Algumas até violentas, né? A marcação em atraso, o nervosismo também de estar sendo eliminado da competição, isso tudo vai pesando, né, Cledi? Demais. Vamos à cobrança de falta para o Flamengo, vem aí bola para a área do Palmeiras. Você vê que os zagueiros, o Denner e o Lincoln. Lincoln, aquele carequinha ali, ó. Próximo da marca de pênalti. Vem a bola para a área do Palmeiras. Ela viaja, a cabeçada do Lohan, ela saiu à direita do gol do Daniel, foi embora, só reposição para a equipe do Palmeiras. Aí a cabeçada do Lohan. Canais ESPN, tudo pelo esporte. Abastece aí, o aplicativo da Ipiranga que dá desconto no combustível. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar nos canais ESPN. Estamos mostrando o Campeonato Brasileiro Sub-20. Dê uma olhada nas finalizações erradas aí. 8-3. Palmeiras dessas 8 finalizações erradas, né? 3, 2 no travessão e uma no poste direito do gol do João Lopes. E vai para uma terceira mexida o técnico João Bursi do Palmeiras. Foi embora o Iacovelli, Felipe. Isso, meia Diego, camisa 15, vem pro jogo. Já metade das substituições completada pela equipe do Palmeiras. Lucas Silva ganhou, evitou a saída pela linha de fundo, atravessou forte demais essa bola do outro lado. Ela acabou saindo ali em lateral, porque a bola foi forte demais. Saiu o Diego na tela para você, entrou no lugar do Iacovelli. Coloca um cara mais de meio. O Cauê deve jogar ali enfiado entre os zagueiros agora, né, Alê? Ah, deve adiantar um pouco mais, né? O seu camisa 7, que também fez uma bela assistência nesse segundo tempo, mas é pouco por aquilo que se espera do Cauê, é um jogador de
de destaque nessa categoria, né? Jogador muito badalado, inclusive que renovou seu contrato recentemente, mas precisa participar mais do jogo. Tenta chegar então a equipe do Flamengo. Lohan vai para a jogada, por baixo Bruno Garcia. Caprichosa, a bola bateu no poste da bandeira, no pau da bandeira, não saiu não. Thiago Enes colocou, não dominou, o Sávio. Ajeitada essa bola para quem vem de trás. Na linha de fundo chega o Flamengo com o Maicon. Contra dois zagueiros. A vida ficou fácil na defesa do Palmeiras, então vai para lá o Lucas Silva. Para fazer a cobrança, Maicon. Um pouco mais atrás, Hugo. Coloca a bola para a área. Vai colocar lá para o Lohan. Dois marcadores para cima dele. Alivia Johnny. Perde a bola o Cadina, sai arrepiando o lateral direito, o Maílton. Ficou de graça, Thiago Enes, cabe o chute. Chutou em cima do marcador do Palmeiras, o Renan. Apenas a proteção na lateral do campo com o Patrick. Ganhando a lateral para o Flamengo. Deixa para o Thiago Enes, que vai chegar para a cobrança. Passando de 28 do segundo tempo, de 0 a 0 em São José. Bola para a entrada da área, ficou inseguro ali o Renan, né? Tocar. Perigo de tocar com o braço na bola, marcando ali o Lohan. E depois o desvio, a bola sai em lateral para a equipe do Palmeiras. Bom, esse é o Campeonato Brasileiro Sub-20, né? Na Copa do Brasil Sub-20 do ano passado, o Palmeiras acabou caindo na primeira fase. Foi eliminado pelo Figueirense. E nas outras três edições com esse formato, né? 2012, 13 e 14, foi eliminado nas oitavas de final. Aí de novo choque, ó. Perigoso, né? O Enes também tá apanhando mais do que tapete em dia de limpeza, hein? Parece que não é nada de mais grave com ele. A Regi tá de olho, ó. E os jogadores pressionando por um cartãozinho amarelo. Então o Palmeiras não tem um bom desempenho na Copa do Brasil Sub-20. Vai tentando aí o título do Campeonato Brasileiro dessa categoria. Ó, de novo, como deixa o cotovelo, né? Jogador do Palmeiras. E acaba atingindo ali o Thiago Enes. Por isso que a pressão dos jogadores do Flamengo para a Regi dar um cartãozinho. O Flamengo na Copa do Brasil Sub-20 do ano passado acabou caindo na fase de oitavas de quartas de final para o Joinville. A equipe que teve a sua melhor participação justamente no ano passado, quando chegou até essa fase. Vem aí mais uma bola cruzada para a área do goleiro Daniel. Patrick vai para a cobrança. O Dender tá ali, ó, próximo da meia-lua de entrada da área. Patrick. Pé canhoto, buscava a subida do Lincoln. Boa saída do Daniel. Tenta acelerar então essa saída em contra-golpe para o Palmeiras. Os zagueiros do Flamengo estavam lá no campo de ataque. Acelera a Cadina. Passa, pede Cauê, ele tocou. Longe do Cauê, longe do Arthur e próximo demais do João Lopes. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Dia 5 de agosto está chegando, hein? Vem aí Jogos Olímpicos Rio 2016. Você vai acompanhar a corrida pelo ouro, você vai acompanhar a briga por medalhas. Os melhores atletas do planeta vão desfilar nos canais ESPN. Jogos Olímpicos Rio 2016. Aí o Lincoln. Toca na frente. Sávio. Tentou essa bola rápida ali o Patrick. Tentativa era com o Lucas Silva. Ela voltou para o Palmeiras, tome contra-golpe, acelerada de jogo na canhota, a chance para o primeiro, para o Verdão, chegou Johnny, vai para o chão o Alan, reclama de pênalti, pagou geral com a Regi, o Daniel, o Alan, contra dois marcadores, torcida do Palmeiras questionou, a Regi, o Daniel mandou seguir o lance, segue o jogo, e ficou reclamando muito ali o Alan, assim que a bola parar, a gente vai mostrar para você novamente o lance em que houve muita reclamação do atacante do Palmeiras. E agora a falta no Johnny. Cobra a falta o Palmeiras, mas muito longe de onde ocorreu a falta. Aqui atrás na sua defesa. Vamos rever a jogada? Eu não tenho... Vamos ver se sobrou um braço do Hugo. Um puxão, né? Parece que é um lance conclusivo. Não chega o Palmeiras agora sim com o Cauê. Perdeu! Bate pro gol, a bola passa à direita do gol do João Lopes. Perde uma chance clara o artilheiro do Palmeiras no Campeonato Brasileiro Sub-20. Olha a enfiada de bola nas costas do Maicon. Chegou batendo de pé direito, não é o forte dele. Depois se lamenta a oportunidade desperdiçada mais uma vez. Imagem recuperada. E se houve um princípio de movimento do Denner, me parece ali com o braço, aquele negócio de ocupar espaço, tomar frente e tal.
inicia o movimento fora da área, né, Ale? É, eu não daria pênalti. Acho que o que chama mais atenção é um eventual puxão ali, uma mão do Denner para cima do atacante palmeirense. Só que eu entendo que não foi forte o suficiente para derrubá-lo. Então é um lance muito complicado, um lance muito difícil, até porque tem um sanduíche ali de marcadores rubro-negros, mas eu não daria pênalti. É, também fiquei com a Regildênia nessa jogada aí. É o Matheus Sávio. Regildênia mais uma vez é focalizado, o torcedor do Palmeiras fica na bronca. Toca a bola aqui na direita, Maílton. Este 0-0 aqui vai eliminando Palmeiras e Flamengo do Brasileiro Sub-20. A Ponte continua agarrada nos 2-0 que fez no primeiro tempo lá no sul do Brasil, diante do Internacional. E vai se classificando a Ponte. Bom, agora aumenta a vantagem. A Ponte vai a 3-0 a equipe da Ponte Preta. Então a Ponte vai se classificando lá. Para o Flamengo já não é a simples vitória que me importa, né? Para a equipe do Flamengo, a Ponte está indo para 5 pontos. Se o Flamengo vencer aqui, vai aos mesmos 5 pontos, mas aí o Flamengo precisa tirar o saldo, que neste momento para a Ponte passa a ser de 1 mais. O Flamengo tem 1 menos. O Flamengo precisa meter 3-0 no Palmeiras aqui, que é o segundo critério. O primeiro critério é o número de vitórias. Se a Ponte Preta vencer, a Ponte Preta vai para sua primeira vitória. O Flamengo, se vencer aqui, a primeira vitória também. O segundo critério é o saldo de gols. A Ponte entrou com menos 2 na rodada, com esses 3-0 lá vai para mais 1. O Flamengo está com menos 1. O Palmeiras vai ficando com 4 pontos com menos 1. Então, para o Flamengo agora não é só vencer, simplesmente vencer. Precisa vencer por 3 gols a equipe do Flamengo aqui, para superar o saldo da equipe da Ponte Preta, para ficar com mais 2. Vamos à cobrança de falta para a equipe do Palmeiras. Para o Palmeiras é a simples vitória. O Palmeiras precisa vencer, a não ser que o Internacional faça 2 gols lá, que a Ponte vença por somente 1 gol lá. E aí o empate classifica o Palmeiras, mas a vitória simples do Palmeiras aqui tira toda e qualquer possibilidade da Ponte Preta. Então vamos à cobrança de falta para o Palmeiras. Ailton sai da lateral para passar aqui na direita, o Arthur vem. Vamos ver como vai essa cobrança de falta para o Palmeiras. Diego partiu pé direito, longe demais do gol do João Lopes. Ela acabou saindo na tentativa do Diego. Siga a hashtag BR20 na ESPN para você seguir, curtir e compartilhar os canais ESPN. Estamos definindo os classificados à próxima fase do Campeonato Brasileiro Sub-20. Daqui a pouquinho tem o Bate-Bola na Veia aí na sua tela com o João Carlos Albuquerque, com os nossos comentaristas, com Mauro César Pereira, ao lado do Celso Unzelti. A sua participação aqui nos canais de ESPN, você foi das portas para debater com os nossos comentaristas, também com Paulo Calçade e principalmente você, torcedor do Corinthians. Você acha que o Tite vai ou não aceitar o convite para ser o substituto do Dunga na seleção brasileira? Daqui a pouquinho tem Bate-Bola na Veia. A situação do Flamengo de dramática passa a ser definitiva, né? Se não tiver uma ajuda do Internacional no jogo contra a Ponte, 3 gols aí em 10 minutos, um pouco mais com os acréscimos. É muito, muito complicado, né? Tenta chegar a equipe do Flamengo. A tentativa pro gol, chute mal executado na jogada lá pela direita. Tava sozinho o Lucas Silva na entrada da área, o Thiago Enes arriscou. Canais ESPN, tudo pelo esporte. Esporte é emoção, interatividade é tudo. Sportingbet.tv. Futebol para você seguir, curtir e compartilhar aqui nos canais ESPN. Você já tem o Watch ESPN, né, Ale Oliveira? Ale Oliveira estava de férias agora e tal, passou um mês, mas estava coladinho em tudo que estava acontecendo aqui nos canais ESPN. Inclusive, além da programação ao vivo dos canais ESPN, além de um grande conteúdo on demand para o fã de esportes que tem aí o Watch ESPN. Se você ainda não tem, aproveite, você está aí na internet, está dando uma tuitada, dando uma cutucada, está curtindo o Ale Oliveira. Aproveite para baixar o Watch ESPN, o aplicativo dos canais ESPN, para você levar a ESPN de bolso para onde você for. Chega o Flamengo, um bolão pro Trindade, ajeitou o pé direito, tapinha! Gol do Flamengo! Do Trindade!
comemora, veja o escudo, vai com o banco, abraça os amigos. Trindade abre caminho ainda para Esperança. Olha como o Renan dava condição. O Trindade chegou, empurra com o pé direito, bola rasteirinha no canto direito do gol do Daniel. E ele foi consciente, ele vê o goleiro, dá um tapinha, mata o goleiro do Palmeiras. Coloca a bola nas redes, Flamengo abre o marcador em São José dos Campos. Um para o Flamengo, zero para o Palmeiras. Fica dois gols ainda antes do final do jogo. A equipe do Flamengo para ainda acreditar na classificação à próxima fase do Campeonato Brasileiro. Tenta a resposta da equipe do Palmeiras, por baixo afasta Maicon. 1 a 0 para a equipe do Flamengo. E abraço caloroso aí no banco de reservas, comemorando com todos do banco do Flamengo, o Trindade, hein, Felipe? Sem dúvida, comemoração muito grande, mas a pressa da comissão técnica em repor a bola em jogo, porque sabe que precisa de mais dois gols, pelo menos, para poder buscar a classificação, né, Cledir? É, ou se não, torcer contra a macaca, né, contra a Ponte Preta, né? Aí é o urubu torcendo contra a macaca, não é isso? Exatamente isso, Cledir, porque senão a tarefa fica bem difícil, né? Tenta chegar outra vez a equipe do Flamengo. Patrick chega no fundo, travado pelo Augusto. Essa bola saiu, a arbitragem marca escanteio. Tem pressa, o Matheus Sávio passa a acreditar o Flamengo. O jogo vai para 39 desse segundo tempo, mais as substituições, os acréscimos, pelo menos uns 3 minutos de acréscimo ao tempo normal. Temos um Jaga. Matheus Sávio vai para a cobrança do escanteio. Vem o Flamengo para botar pressão no jogo. Vem bola para a área do Daniel. Sobem os zagueiros Denner, Lincoln, Hugo. Vai todo mundo para lá, ele cobra por baixo. Alivia o zagueiro palmeirense. A bola era em dois tempos com o Lohan, que você vê aí. Nesse momento, os dois times precisando de dois gols, né, Cledir? A saída do Flamengo com o Matheus Sávio. Mete essa bola fechada para a boca do gol. O Palmeiras ainda depende só dele, o Palmeiras precisa de dois gols, como disse o Alê, para virar o jogo com este 1-0. Tenta chegar o Flamengo, o Maicon chega no fundo, cruza por baixo, a bola passou ali pelo Lohan, mas não passa pelo Renan. Ela volta com o Hugo, ganha dramaticidade o jogo em São José dos Campos. Thiago Enes faz a ultrapassagem, cabe o cruzamento, toca para a área, cruza para ninguém do Flamengo, o Maílton tira. Alivia na zaga do Palmeiras. O Palmeiras precisa de dois gols para a virada no jogo. E o Flamengo para 3-0, para no saldo de gols passar a equipe da Ponte Preta, que está vencendo o Internacional por 3-0. A Ponte Preta saindo com um saldo de 1. O Flamengo tem, neste momento, um saldo de 0. Mudou. Manda, Felipe. Lembrando que no sub-20 vale a mesma regra do sub-17, né? Que podem fazer até 6 mudanças em 3 paradas. Entraram o Manu, camisa 14, no lugar do Maílton, na lateral direita. E o Fábio Henrique, 16, no lugar do Cadina, número 8. As duas mexidas que faz a equipe do Palmeiras. Agora é colocar tudo nesses 5, 8 minutos que restam de partida para colocar 5 no que resta, que pode ser do Campeonato Brasileiro, né, Ale? Ah, agora é calça de veludo ou bumbum de fora, né, Cledir? É o chamado... O quê? Tudo ou nada, né? Não tem muita coisa a perder, aliás. Os dois times não tem, né? Dois times precisando de dois gols nessa reta final. O problema é que o Palmeiras deu uma desanimada boa, né? O Flamengo vem com tudo pra cima e o Palmeiras não consegue articular uma boa ação ofensiva. Já tá chegando a equipe do Flamengo, o Palmeiras vem na resposta. Arthur parte aqui na direita, Cauê. Vem por baixo, Hugo alivia. Bola volta, cai para a equipe do Flamengo. Daqui a pouquinho tem bate-bola na veia. Bola longa para a boca do gol. Matheus Sávio ajeitou para a perna canta. Pegou fraco na bola, Matheus Sávio. Tem pressa o Daniel para fazer a saída para a equipe do Palmeiras. Agiliza o jogo aqui pela direita. Tapa na bola por dentro ali o Alan. Passando, pedindo na frente, Arthur. Cauê vai jogar nas costas do Maicon. No meio pé de Diego. Bola longa, ficou de frente, Alan para o chute. Errou e errou demais. Longe demais do gol do João Lopes. Esse foi aquele lance do Matheus Sávio, que não dominou. A bola ricocheteou no zagueiro e depois na volta, ele reclamou de uma chegada ali do Augusto, mas a bola já tinha saído do pé esquerdo do Matheus Sávio. Meu Flamengo, Lucas Silva. A bola tocada na passagem com o Trindade.
empurra na direita. Aí aparece o Hugo, experimenta de longe, errou o alvo, a bola saiu, recebeu um paga geral, depois pediu desculpas ali pro Lucas Silva, pro Patrick, que estavam na entrada da área. Tá aí o Cauê, artilheiro do Palmeiras no Brasileiro Sub-20, 2 gols marcados até agora, caminhando para 43. Flamengo vai vencendo aqui, mas os dois, Palmeiras e Flamengo, vão sendo eliminados do Brasileiro Sub-20, porque a Ponte está vencendo o Internacional por 3-0. Aí o Hugo chega no pé de ferro, manda essa bola para fora. Daqui a pouquinho tem bate-bola na veia com João Carlos Albuquerque, com Mauro César Pereira, com Celso Zelt, com Paulo Calçade, com a sua participação. Logo depois de Palmeiras e Flamengo. A saída do Augusto. Dá um tapa na bola, serve por baixo, é lá na esquerda. Aí o Manu, Fábio Henrique. Toca essa bola na lateral do campo, Bruno Garcia, cabe o cruzamento agora. Palmeiras se fura, a bola vai ficar aqui na esquerda com o Maicon. O tempo vai passando, 43 do segundo tempo. Tem pressa a equipe do Palmeiras. Para a cobrança de lateral, o Manu. Deixa essa bola por dentro, Diego. Empurra na frente, Alan. Ajeita para o Cauê. Tentou o passe com Arthur, alivia a zaga do Flamengo. Lucas Silva. Remarcar aqui atrás. Toca com o Trindade, o autor do gol. Rubro Negro. A arbitragem pegou a obstrução faltosa do Johnny. Falta para a equipe do Flamengo. Se a Ponte pudesse escolher os resultados para essa última rodada do Grupo D, hein? Não é isso, Felipe? É isso, Ale. E o banco do Flamengo pedindo para o time atacar em busca do segundo gol e perguntando quanto é que está lá no Sul. Um gol do Inter pode resolver também, né? Exatamente. Tenta chegar a equipe do Flamengo. A bola colocada aqui na direita, aí você tem as faltas cometidas. O Palmeiras, aquelas faltas táticas, né? Uma quantidade maior de faltas e também devido a um Flamengo um pouco mais agressivo na metade, principalmente do primeiro tempo. 44 aqui, vamos para os acréscimos ao tempo normal. Vem o Cauê, faz a ultrapassagem no fundo, Manu. A proteção do Alan, Cauê traz para a perna canhota, cabe o chute, uma finta, trouxe para dentro, limpou o goleiro, gol! Do Palmeiras. Cauê, o artilheiro do Verdão, faz um gol de muita, mas muita categoria e frieza. Olha como ele traz para entrada na área, limpa dois num come, dá um corte no goleiro, empurra com a perna canhota pro gol, marca o terceiro gol dele no Campeonato Brasileiro Sub-20. Pro Palmeiras, ainda há tempo nos acréscimos para a virada e depender só dele, Palmeiras. Cauê. Agora um para o Flamengo, um também para o Palmeiras. Gol de craque do atacante do Palmeiras, Felipe. Terceiro gol dele na competição, mais 4 de acréscimos. Tempo para o Palmeiras tentar a virada aqui em São José dos Campos. Que golaço, né? A gente cobra de quem a gente sabe que pode dar, né, Cledi? E o Cauê é um menino que se destaca há muito tempo na base do Verdão. E hoje fazia um jogo aquém da expectativa, agora fez uma jogada de craque. Tenta chegar a equipe do Flamengo. Balança Patrick para a perna canhota. Coloca para a área, alivia a zaga do Palmeiras. De agressivo, nesses 10 minutos, fizeram tudo o que não fizeram. Não vou falar nem nessa partida, no campeonato. Palmeiras e Flamengo. Aí o Hugo atravessa essa jogada na direita. Vai chegar o Thiago Enes. Cabe o cruzamento agora. Tome bola para o Patrick. Dominou, virou, bateu em cima da marcação do Augusto. Aí o Renan deixa para o goleiro Daniel. Estamos a 3 minutos, o Palmeiras para o gol da virada, a equipe do Flamengo volta àquela situação do começo do jogo, agora mais 3, está ali o Bursi, para a equipe do Flamengo. E vem o Flamengo para o campo de ataque, Lohan consegue aliviar a zaga do Palmeiras, a bola cai no meio, Johnny passa, pede aqui na direita, Arthur. Bola com ele, tem liberdade, se manda para a entrada da área, Alan, Arthur para a perna canhota, experimentou para o gol, goleirão espalma, João Lopes e no segundo tempo vai para pegar essa bola. Palmeiras precisa de um gol para conseguir a sua classificação para a próxima fase, a situação do Flamengo agora ficou muito difícil, né? Precisa voltar a fazer 3 gols ou torcer para o Inter dar uma força contra a Ponte Preta. A Ponte continua em 3-0 lá. Em Porto Alegre, a equipe da Ponte Preta que entrou na rodada com saldo de -2, está com saldo de +1. Esse saldo
é a relação que tem com esse empate da equipe do Palmeiras aqui, que precisava de um empate desde que a Ponte não vencesse por 2 gols ou mais lá em Porto Alegre. Então, como a Ponte está vencendo por 3, o resultado lá com o empate do Palmeiras aqui vai tirando o Palmeiras, vai classificando a Ponte. O Palmeiras tem aí mais 1 minuto e 30 para tentar o gol da classificação. Alan vai colocar a bola para a área, vem todo o Palmeiras para a boca do gol do João Lopes. O jogo vai a 49, a gente tem 47 e 39 desse segundo tempo. Alan coloca a bola no primeiro pau, a batida para o gol, ela saiu de frente com o goleiro João Lopes. Estava ele tentando o Diego. Já havia posição de impedimento ali no toque do Diego, já estava em posição de impedimento o Fábio Henrique. Se acerta o alvo, não valeria o gol, porque a Patrícia Oliveira já estava marcando posição de impedimento. 1 minuto para terminar em São José dos Campos. Daqui a pouquinho tem bate-bola na veia. Bom, João Carlos, Celso Zelt, Mauro César Pereira, Paulo Calçade, a sua participação na sequência da programação da ESPN Brasil. E vem Palmeiras, Palmeiras ainda acredita. Arthur vai chegar no fundo, acompanhado pelo Denner. Tenta a jogada individual, fintou, cabe o cruzamento, experimentou. Direto pro gol, a bola tocada, travada, acabou saindo, um escanteio, pode ser o último ato do jogo para a classificação do Palmeiras, que tenta a virada em São José dos Campos. Olho no Cauê, 3 gols marcados, um dos artilheiros do Brasileirão Sub-20, principal artilheiro do Palmeiras. Os zagueiros Augusto e Renan, na área do Flamengo. Pode ser o último lance da partida em São José dos Campos. Por esse lance, o Palmeiras pelo gol, pela classificação. A bola viaja para a área do João Lopes. Vem aberta a jogada para a entrada da área. Tentativa com o Cauê. O toque para o gol e o desvio do Denner. Ela sai mais um escanteio. Tem pressa a equipe do Palmeiras. Termina em Porto Alegre. Termina no recanto dos quero-quero. 3 a 0 para a Ponte Preta. Agora é o torcedor da Macaca que seca o Palmeiras. O Palmeiras por esse gol. Vem bola para a área do João Lopes. A bola viaja sempre em 2 tempos. No segundo pau, toque para a boca do gol. Tira Denner, termina em São José dos Campos. 1 para o Palmeiras, 1 para o Flamengo. Os dois times eliminados do Brasileirão Sub-20. A Ponte Preta com a vitória em Porto Alegre, os 3 a 0. Fica com a segunda vaga do grupo D, se juntando aí.